Mike versus Liu Bin. Aí, dá uma diminuída no geral, pai. Aí, família, Liu Bin começa, Big Mike responde. Levanta a mão pra cima geral aí, certo? Mão pra cima geral, mão pra cima geral, mão pra cima geral. Olha, esse lado aqui tá meio vazio de mão pra cima, hein, família? Aí, você é foda, nego mato. Solta o beat, DG. Família, primeiro round dos moleques foi impecável, mano. De ambas as partes, tá ligado? E tem que estar no maior arrasto, na maior trocação de ideia, família. Aí, não gosto de ficar de bigodagem, não, entendeu? Não gosto de ficar de orelhada, não. Mas tem que estar aqui pra ver o bagulho ou pra ficar de resenha? Se for pra ficar de resenha, pode estar com a marcha, tá ligado? A gente prefere que tenha pessoas em menor quantidade dando atenção do que um monte de gente de volume, entendeu? Então levanta a mão que tá pelo rap aí no bagulho. Levanta a mão que tá pelo rap aí no bagulho, certo? Solta o beat, DG. Olha a pedra! Olha a pedra! Aí. Aqui tem um inglês pesado, hein, mano? Você tá mão pra cima geral, certo? Mão pra cima geral. Se não perder nada pro rap, você nunca vai ganhar. Vai matar ou vai morrer. A noite é muito mais escura, perto do amanhecer. Vai morrer ou vai matar. Fiquei no ou. Ou sou mais alto do que lá, certo? Mata ele, cara. Confirmante, você começou com
uma pessoa onívora. E no fim falou que era uma planta carnívora. E depois falou que era uma pessoa herbívora. Você não me engana, você não passa de uma víbora. Por mais que eu olhe na sua cara e conheço a biologia, sei que as serpentes são vivíparas. Só que se foda, seu jardim tão plantado de planta, tô passando em cima igual a máquina mortífera. Porra, então não adianta, cê quer brincar com as palavras, o Big Mark janta. De porra da titampa, daqui cê vai embora. É, pagou de planta, adivinha quem que sai com a folha agora. Mas não existe máquina na floresta imortífera. Me alimento de energia, mano, eu sou indígena. Sem insígnia, não significa. Com essas rimas de cu enfrentando, o cara mais pica. Sou zica, e não me explica. Já que essa rima é mais chata que o mistério lá do cu da Anitta. Caralho, e que mais que vai morrer? Porque hoje tá disposto a ganhar, mas tô fatado a vencer. Mesmo assim, eu não vou prender, eu não vou tremer. Sou Celina, Scooby-Doo, máquina, mistério é você. E difícil é ganhar, eu tô vivo. Na quebrada existe greve de fome, só não existe motivo. Eu sou um motivo de mil homens, disposto a matar de sede, disposto a matar de fome. O quê? Jurados em 3, 2, 1. Vamos para o próximo terceiro. É isso, terceiro round na casa, certo? Vamos que vamos, minha família. 4 voltas de 2. Quem começa é Big Mike. Já que o Big Mike começa, obrigatoriamente o Jubi responde. E quem quer batalhar, porra, grita sangue! Sangue! Então, levanta a mão pra cima, todo mundo, certo? Joga a mão pra cima, certo? Solta o Bet de Big Mike. Vamos pra cima geral, vamos pra cima geral, vamos pra cima geral. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver, quero ver. Se tem fome é porque com isso alguém lucra. Eu sei que essas coisas existem, só que eu não fizer o meu, eu que vou jantar a história triste. É, então engole o choro. Já que de onde eu vim, nossas lágrimas se transformam em ouro. Mas não é do tipo de história lá do Peter Pan. É que nós garante o homem só trampando até amanhã. Aê, eu vou falar a real. Ouro eu não conheci, não sei qual é esse material. Mas olhando pra cara desse otário, tudo que cê toca vira bosta. É o toque de Midas ao contrário. Não existe ponto pra te rodear, porque senão não fosse bosta. Onde que a privada ia estar? Onde que ia estar o MC? Esse que é o show, bosta é essa sua cima. Privada é esse teu flow. Ah, o meu flow é o que chegou mais cedo, que olha na safari e bota medo. Olha pra minha frente, eu te aponto o dedo. Pra MC privada, minhas punchline é descarrego. Ambulância, aqui não é uma rosa. Só que chega tarde no banquete com migalhas mais valiosas. E as minhas são, não tá entendendo a fita. Você é ouro, eu sou diamante, igual satanita. Quem é que chega mais tarde no banquete? É o trabalhador trampando pra cacete. Olha as suas palavras, começa a ter certeza. Eu não colo pro banquete, eu acho um demo tá na mesa. Ajudou a botar na mesa, ajudou a botar na mesa. E com a barriga desse tamanho roubou a sobremesa. Caralho, de novo, é estufo. Onde geral janta o difunto, eu tô trampando igual porco. Aí, papo reto, batalha da Dona Rosa. Faz muito barulho pra essa batalha. Começou tudo e entregou mais ainda, certo? De quem começou pra quem terminou? Barulho pra quem gostou das rimas do Big Mike. Computado, diferentemente. Barulho pra quem gostou das rimas do Lil B. O voto da plateia é Big Mike. Jurados em 3, 2, 1. Big Mike, Next Station, faz muito barulho pro Lil B.